todo ano, na época do carnaval, eu tenho uma alegria muito grande, porque eu sempre reencontro o Elcio Luiz, que é um grande amigo que eu conquistei ao longo desses 13 anos de trabalho com a revista e a TV Seven Nights. Fiz amizade com o Elcio, sempre eu enalteço o Celso Caran, que era o nosso grande entusiasta quando se tratava do carnaval. E a gente vê, Elcio, que o Celso se foi, mas mesmo assim vocês estão dando continuidade nesse trabalho bonito. E uma vez que o Monte Líbano inovou com o tema Alô, Alô, Terezinha, o carnaval do Monte Líbano homenageia o Chacrinha, vocês conseguiram fazer uma escolha da rainha à risca, com todas as alegorias, com todos os adereços, como manda o figurino. É, graças a Deus, mais um ano, né, Fernando, mostrando aí Alô, Alô, Terezinha. Foi um tema gostoso de fazer. Eu acho que a superprodução que a gente fez começa pelo palco, com a diretoria do Nadim. Tudo que a gente pede, a gente senta, eles fazem pra gente. Então é maravilhoso trabalhar. E as candidatas, todo o meu pessoal, o coreógrafo Alexandre, todo mundo, não tenho o que falar. Então tem que agradecer a todo mundo por mais esse trabalho realizado. Mais esse sonho, como você falou, não esquecendo com quem que eu aprendi, você sabe. Então... O Clube Monte Líbano sempre trata seus eventos com muito carinho e principalmente a dedicação dos funcionários do próprio clube. Está aqui o Antônio Carlos Parisi para entrar junto com o programa Seven Nights na Máquina do Tempo e falar um pouco dessa viagem que foi trazida para nós de presente. Quando o Monte Líbano dá o start no seu carnaval com o tema Alô, Alô, Terezinha, e o Monte Líbano homenageando o Chacrinha, que é essa figura que marcou a época, que inovou a televisão brasileira. E nós que estamos aqui apresentando temos muito orgulho de ver o Chacrinha sendo trazido à tona com esse espetáculo e o Monte Líbano valorizando essa cultura. Eu acho, Parisi, para nós que temos essa característica de valorizar o ser humano, as pessoas e a diretoria do Nadim, que faz o clube para o associado, eu acho que não teve um tema tão bem escolhido como esse. É um tema extremamente rico, que você vê, era carismático, era popular, revolucionou a televisão brasileira, porque descompromissou a televisão, tirou da formalidade a televisão, a história do bacalhau, né? Do abacaxi. Então ele deu um tom mais informal à televisão. Então teve o seu mérito, grande mérito. Foi um grande comunicador, sem dúvida nenhuma. E o Monte Líbano, se inspirando no Chacrinha, tem tudo para fazer um grande carnaval. Até porque ele era um carnaval, né? O Roberto Toledo, que foi o mestre de cerimônias da noite, acho que ele resumiu muito bem quando falou do seu nome, que você é diretor cultural, mas tem incumbência também de conduzir o social, e a gente sabe que você sempre cuida de todos os detalhes, com muito carinho, e a gente observou que esse carnaval, essa escolha de rainha, vocês procuraram fazer de uma maneira muito diferente das outras, que também foram muito bem feitas. E esse tema fez com que vocês viajassem no túnel do tempo, resgatando essa figura do Chacrinha, que o nosso país, eu acho que nunca teve uma figura que representasse tanto o carnaval na essência. E vocês conseguiram brincar com essa coisa. As meninas entraram na coreografia, nas danças. Os jurados, o público, a plateia, de uma maneira geral, talvez não estivesse nem entendendo, mas a criatividade roubou a cena. E a gente viu um número raro de beleza. Sem dúvida alguma. Mas o intuito, o Fernando, era exatamente isso. É nós darmos um pequeno detalhe do que vai ser o carnaval do Monte Líbano esse ano. Esse tema do Chacrinha é um tema que o Clube Monte Líbano sentiu a necessidade de resgatar o velho guerreiro. O velho guerreiro traduz alegria, divertimento, cores alegres. Por isso mesmo que o Monte Líbano, quando o Maurício Ferraz, que é filho do Ademir, nosso gerente aqui, o Maurício Ferraz, para quem não sabe, ele é um repórter da Globo, do Fantástico, e foi funcionário nosso aqui no Monte Líbano. E o Maurício Ferraz é que nos trouxe a ideia de homenagearmos o velho guerreiro. E o pai, o Ademir, que é o nosso gerente, encabeçou
e nos chamou e nós demos todo o aval. Falou, vamos fazer, que eu tenho certeza absoluta que faremos um dos melhores carnavais de todos os tempos. Esse aqui é o momento mais esperado da eleição da rainha do carnaval do Monte Líbano. Está aqui o Nadim, que é o presidente. A Luara, que já é experiente nos concursos e dessa vez ganhou o concurso. E a Luana, que debutou e foi a princesa do carnaval. Eu vou abrir a conversa com o Nadim, porque o Nadim ele sempre se dedica muito a todos os eventos do Monte Líbano, valoriza, trazendo principalmente os grandes artistas, e o carnaval a gente sabe que é um esforço sobrenatural. E para trazer as meninas, Nadim, você sempre conversa com o Ricardo para oferecer um prêmio muito bom para as meninas, para incentivá-las, para que elas viessem aqui e demonstrassem a desenvoltura e também fizesse a cabeça dos pais para que eles deixassem elas participarem e ao mesmo tempo ter a confiança no trabalho de vocês. E nesse momento é dado o pontapé inicial do Carnaval do Monte Líbano com esse tema que vai arrebentar. Alô, alô, Terezinha, o Carnaval do Monte Líbano homenageia o Chacrinha. Procuramos na escolha do tema, né? Nós estávamos com vários temas. Aí o Maurício Ferraz, que hoje começou conosco em 96, na minha primeira gestão, que hoje ele está no Fantástico, ele é repórter Fantástico. Consagrado. É, consagrado. Teve aqui de férias, estivemos conversando. Ele falou, Nadim, esse ano faz 20 anos da morte de Chacrinha. Eu acho que é o melhor tema que você pode. Foi um clique, né, que fomos pesquisar. E eu acho que ele acertou na mosca, nos orientou. E o pai dele fazendo toda a decoração. Eu acho que, mais uma vez, vamos acertar no tema. E vai ser uma decoração em cima desse tema, multicolorido, muito bonito. Tá certo. Eu vou falar agora com as majestades, com a Luara e com a Paola, que representam hoje o que a juventude do Monte Líbano tem de melhor, que é a beleza, que é a simpatia e o samba no pé, que elas demonstraram muito bem. Com certeza, principalmente meu irmão mais velho, ciumento, nunca imaginei que ele fosse ficar lá pulando, torcendo pra mim. Isso me motivou completamente, 100%. Uma coisa que eu sempre falo na escolha das meninas aqui do Monte Líbano é a preocupação que o clube tem em preparar as meninas, em dar essa segurança. Eu gostaria que você falasse um pouco dessas semanas que antecederam o concurso. Como é que foi isso para vocês? Foi essencial, não podia ter faltado isso, porque foi muito bom, acrescentou muita coisa pra gente, postura, samba no pé, simpatia, tudo. Eu acho que eu não conseguiria sem esses ensaios. E eu vou falar com a Luara, que já conversou com a gente em outras ocasiões aqui no programa Seven Nights, e esse ano ela se preparou, ela se dedicou para definitivamente colocar essa coroa na cabeça, né, Luara? Acho que foi o ano que eu mais me esforcei, mais me empolguei, que era o que eu queria conquistar, era um sonho e, graças a Deus, está realizado. Acho que o Monte sempre investe muito, esse ano está maravilhoso, já dá para perceber que já está esquentando, né? Acho que as quatro noites tem, sim, tudo para ser maravilhosa. Acho que esse ano vai ser muito bom, porque a Chacrinha é um tema muito animador, uma coisa que empolga. As músicas, a chacrete rebolando, eu acho que está maravilhoso. Esse ano o tema foi muito bom. TV Seven Nights, apoio cultural. Plaza Avenida Shopping, cada dia melhor para fazer você feliz. Santa Casa, quase um século de muita saúde, sempre ligada com o mais importante, a sua vida. Pele Dermatologia, excelência em beleza. Nipoflex Crédito Fácil, especializada em linhas de crédito. Laboratório Ótico. Cristal. A primeira seladinha do Brasil. Se for dirigir, não beba.